Olha, caros amigos, vou só botar aqui mais um mini clip, porque há sempre a ação aqui nesta área e desta vez não é lá a coisa muito boa, porque veio os paramédicos em ambulância e a moto que se passou alguma coisa no mar. Eles estavam lá a dizer que as marés não é brincar e é tão falta de emergência que está aí. Agora que cheguei aqui para trás, o tempo até não está muito ruim, um pouco fresco, vocês veem as marés altas, só deve ter sido alguma coisa. A ponte foi fechada ontem. De ontem, hoje está aberta, mas a praia está fechada. A ambulância já saiu. Com mau tempo, frio, tem sempre gente aqui. O sol saiu agora atrás de uma nuvem. Isto é um ambiente hoje. Sábado, às 4 horas da tarde, aqui no Pismo Beach, Califórnia. Até à próxima, que a gente se veja no Caneta.